seriedade e muita competência. Jô Ribeiro, por gentileza. Todos os nossos amigos nos prestigiando numa noite tão importante. Uma das primeiras noites que a Jô se dedicou totalmente à assessoria de um artista, né, Jô? É verdade. Eu primeiramente quero agradecer você, minha amiga querida de muitos anos, por abrir esse espaço maravilhoso. Você que é referência musical, rainha da música externa, para receber esse show, esse povo de show de Nautilus, que é o cantor revelação 2022, que vai ser um mega sucesso, vai estourar em todo o Brasil. Com certeza, se depender da garra, da gana e da importância da sua assessora de imprensa, ele vai pra cabeça. Já, obrigada, dependendo até do público, 3 milhões de visualizações, como não se vá, vocês daqui a pouquinho vão conferir. Era um pouquinho, gente. Queria agradecer a todos vocês, gente. Eu não vou falar o nome, porque todos que estão aqui são de extrema importância na noite de hoje. Muito, muito obrigada a cada um de vocês, a cada mulher maravilhosa que está aqui, com empresárias importantíssimas que estão aqui presentes, compositores, os maiores compositores do Brasil, conseguiram se reunir aqui hoje em Leão Lobo. Você acredita? Joel Marques, Nil Bernardes e Antônio Luiz tá aqui, gente! Vocês acreditam? Aqui dentro dessa plateia, é inédito pra uma coisa dessa. Isso quer dizer também a você, menina. Você que é referência, volta de ser musical. Tem o prestígio de todo mundo, né? De todos os maiores compositores, artistas. Eu você não pode fazer isso. Linda, maravilhosa. E eu queria agradecer, olha o cantor, Raquel Moura, aqui presente. Que luxo, gente. Obrigada, Manu, obrigada a todos vocês, gente. Tanta gente importante. O Vádio Saad, seu amigo, é o técnico. Ele veio do marketing esportivo e direto para a carreira musical. Mas quando a gente sonha e sente essa vontade de realizar o seu sonho, nada pode impedir. Nada pode nos impedir. Ele, com muita garra, com muita gana, com muita vontade de vencer, não encontrou barreiras. Todas as portas que se fecharam para ele, ele disse: não aceito não. E vou em frente. Esse é um artista que é apaixonado pela moda de viola, gente, só eu, apaixonado pela moda de viola. E é um cantor agora sertanejo que promete resgatar aquele velho ritmo sertanejo. Aquele velho ritmo sertanejo nosso, que nós começamos. Joel Marques é uma das maiores personalidades da música sertaneja do Brasil, gente. Tá aqui, verdade. As canções, 1.800 canções gravadas com os artistas sertanejos. Durante... ele quer mostrar para vocês o Dinal, Dinal Cruz, não é Dinal, é Dinal Cruz, gente. E a gente às vezes soa Dinal, mas é Dinal. Dinal Cruz, durante ele quer mostrar o potencial de voz dele. Durante essa apresentação, Dinal Cruz estará sendo acompanhado também por uma participante muito especial, que é a cantora Josiane Moura. Além do elenco de músicos espetaculares que estão aqui atrás, Nossa Senhora, eu vou a banda dessa, eu canto sozinha! Banda linda, que som maravilhoso! Banda espetacular! Senhoras e senhores, meus queridos amigos, vamos aplaudir com muito carinho esse guerreiro que é Dinal Cruz! Sei
coração. São as lutas dessa nossa vida que eu estou pagando. Essa criança que está aqui de 13 anos é minha filha. E ela, quando eu voltei a cantar, ela falou assim: papai, você tem que voltar a cantar porque eu nasci para te ver no palco, eu não vi ainda. Aí eu falava: toca, papai. Um dia no palco, ela falava: não, não estou pronta. Marquinhos Moura, quantas bolinhas aí, fizemos caravana. E ela falava assim: papai, não estou pronta, não vou. Aí, sábado passado, ela falou assim: eu vou tocar com você uma música. Aí eu fico bem. Por estar aqui, por esse momento, e por ela falar: eu vou tocar uma música com você, filha. Eu vou te agradecer de uma outra forma, tá? Presta um sol pra mim. Gente, licença, eu vou quebrar todos os escritos, né? Licença, Jô?
Não posso reclamar de nada. Se eu tenho você aqui iluminando o chão da estrada, caminho que eu escolhi. Não posso acomodar na fala as coisas que estão pra sentir. É só olhar na minha cara, ver meu coração sorrir. Você foi o melhor presente que tão docemente a vida me deu. Agora é só cuidar direito, é tudo tão perfeito entre você. Você foi o melhor presente que tão docemente a vida me deu. Agora eu só cuido direito, é tudo tão perfeito entre você e eu. Agora eu só cuido direito, é tudo tão perfeito entre você. Por favor, vai embora, pelo amor.
lançamento, a música vai virar depois. Isso porém, se tiver um presente do João Marcos pelo caminho, eu mudo dos planos, né? Está gravado também, eu sigo em Goiânia gravando essa canção. Eu tenho uma preocupação muito grande, eu sinto falta de ouvir aqueles modão, sabe, Joel? As coisas que a gente curtiu atrás. E quando eu viajava pro do Bolinha, eu tinha 13 para 14 anos. E o Marquinhos, Moura, e o Ovelha, ia todo mundo. Lívia, você pediu essa música, Lívia? Quando a porta se abrir, você vai sair e pedir que eu esqueça. Toda vez é assim, vai fugindo de mim, quase perco a cabeça. Quando o relógio avisa, visto a minha camisa, escondido. Nem minha porta se fecha, você me esquece no elevador. Fica a sensação que essa nossa paixão é um caso sem jeito. Pra te amar outra vez, lembro o que a gente fez, te procuro no peito. Só encontro o vazio, feito um peixe sem rio, me falta um pedaço. Sinto então sua boca em meu corpo sem roupa, dentro do seu abraço. Esse amor de momento quase nunca tentei, perfeito às pressas. Morou e cresceu na mesma rua, dividindo eu a vista. Tem o privilégio de acordar pela manhã, o telefone tocar, a ligação de... O Zé? Eu tenho, né? Pra mim,
as almas, hein? Ô Johnny! Que te ama. Quero ver que te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo. E confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu não faço me defendo de você, mas depois me ver. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade, eu sou louco por vocês, caramba! E tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura, dizer que não te quero, vou negando as aparências, suas santas e Oh,
Vi essa menina começar
E hoje esse fenômeno que é Lilian Gonçalves, a maior empreendedora do Brasil na noite. Não tem pra ninguém, é a Lilian Gonçalves. E eu estou no aniversário de um amigo do Cartoloco, de uma amiga, a mulher do Cartoloco. Se vocês não sabem, a gente estava num reality show da TV Record, que ainda está no ar, chamado Paulo. Que loucura, Copa. Gente. Boa noite pra vocês. Essa é a Andréia Andrade, minha é tudo mulher. Fake, já vou avisar. Quem assistiu é tudo mentira aquilo, viu? Ela que quis dar umas paneladas tá ali, na cabeça de alguém. Olha quem tá ali, ó. Você não enxerga, olha quem tá ali, ó. Quem? Seu assessor, olhando de olho todo. Ô, Paulo Roberto! A gente tá aqui por acaso, tá? Paulo. A gente veio pra uma festa de uma amiga que participou com a gente do Power Campo, a Gabi e o Cartoloco. Cadê a Lisa? Foram eliminados logo em seguida depois da gente. Sabe, você sabe que eu tô enxergando. Já sabem, né? E principalmente, Lívia, porque tanto na Ingua quanto Andréia, a gente tem que deixar muito claro, né, Paulo Roberto? Oi, gente, cadê o Paulo Roberto? Que o Nain é meu irmão, Paulo Roberto, né, meu cunhado, enfim, meu cunhado, irmão de Paulo Roberto, enfim. É, e o Nain, gente, diferentemente do que vocês viram na televisão, ele é a pessoa que mais respeita a classe LGBTQIA+. Então, muitos aplausos pra ele. É verdade, e foi muito bacana, Lisa, quando eu fiquei sabendo através do Power Camp que você era cunhada do Nain. Foi lindo, eu não sabia não. Na verdade, eu conheci o Paulo Roberto por conta do Roberto Carlos e por conta do Nain. A minha história com o Paulo Roberto começou por causa desses dois artistas e principalmente porque o Nain faz parte da minha vida eternamente e a Andréia veio em seguida e também faz parte do nosso coração. Mas... aliás, começamos a namorar quase juntos, né? Obrigado. Você numa semana e depois apareci depois. E é uma história enrolada, gente. É tudo isso, é tudo família, aqui tá todo mundo junto. E olha, breve teremos mais novidades por aí, viu? Ah, gente, o dia 14, o dia 14 é a final. E eu tô na dúvida se eu calço ou se eu paro. Porque os haters ainda estão atrás de mim. Vou parar nada? Se ela faz não um paro. Pano, eu sou autêntica e eu acho que a gente precisa de pessoas assim, né, gente? Autêntica, não é verdade? Então... me deu uma chance outra vez. Daqui pra frente tudo vai mudar. Gente, que prazer imenso estar aqui.
Gratidão, Dinal. Muito obrigado por tudo que você está preparando para mim aí. Obrigado, gratidão a você e toda a sua família. Nájula, pessoa maravilhosa. Eu sou muito, muito grata por isso. Gente, a gente... Oi! Antes de a gente cantar mais nós dois, gente, você no ensaio cantou uma música que você tinha escolhido, né, Miro? Né, galera? Mas aí o Miro abusou dela. Vamos improvisar aqui, vamos continuar quebrando o script? Ô Miro, mostra aquela moda que você puxou sem ela saber no ensaio. Que eu quero é ter alguém que me queira amar também. Fique aqui do meu lado. O que eu quero é muito mais do que andar pelas calçadas à procura de um olhar, de um corpo pra sonhar e uma nova. Horizonte, mas que uma madrugada.
Obrigada, gente! Como vai você? Eu preciso saber da sua vida. É só alguém pra me contar sobre seu dia. Anoiteceu e eu preciso só saber como vai você, que já modificou a minha vida, razão da minha paz não esquecida. Não sei se gosto mais de mim ou de você. Vai você, que já modificou a minha vida, razão da minha paz tão esquecida. Vamos, não sei se gosto mais de mim ou de você. Você! Johnny, não se vá. Eu
uma chance outra vez. Daqui pra frente tudo vai mudar. Cuba, valeu, gente, meus amigos. Cuba, vídeo 1, quebrando tudo. Felipe!